revolução já começou. Não existe feminismo se você não defender a vida de mulheres pretas. Chamo Thaís, Jéssica, Beatriz, Marielle, Joana e um monte de mulher bacana que não tem o direito de andar e viver sem ser em certos padrões. Se meu short tá curto, se meu cabelo é duro, se amamento na rua, o que te interessa? Experimente você, ao invés de criticar, pare, escute o que eu tenho pra falar. Somos milhões de mulheres no mundo que lutam pra ter, pra ser, pra crer. E mesmo assim, morre uma mulher no Brasil a cada 2 horas. Se a gente não botar quente a investigação, demora. Tenham consciência, nós vamos ocupar. Preta, branca, pobre, trans, não importa, nós vamos chegar. Tenham consciência, nós vamos ocupar. Preta, branca, pobre, trans, não importa, a gente chega lá. Me chamo Thaís, Jéssica, Beatriz, Marielle, Joana e um monte de mulher bacana que não tem o direito de andar e viver sem ser em certos padrões. Se meu short tá duro, se meu cabelo é duro, se amamentar, o que te interessa? Experimente você, ao invés de criticar, pare, escute o que eu tenho pra falar. Somos milhões de mulheres no mundo que lutam pra ser, pra ter, pra crer. E mesmo assim, morre uma mulher no Brasil a cada 2 horas. Se a gente não botar quente a investigação, tenham consciência, nós vamos ocupar. Preta, branca, pobre, trans, não importa, nós vamos chegar. Tenham consciência, nós vamos ocupar.